Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark. Galera, bem-vindos de volta à nossa maravilhosa campanha de Europa Universalis 4 aqui. Galera, eu já tô com o Tratado de Paz aqui em mente, assim, coalizões vão explodir, não tem como fugir disso agora, tá? O que a gente tem que tentar fazer é simplesmente sustentar nossos aliados aqui e é isso, tá? Basicamente é isso. Orissa daqui a pouco vai deixar de ser meu aliado, eu sinto isso. Esse cara, eu preciso declarar guerra nele urgentemente, tá? Esse cara, ele não gosta de mim, ele tá com Aggressive Expansion lá em cima e o meu tratado de paz com ele acabou. Então, ele é um dos caras que eu tenho que declarar guerra right away, tá? Não posso errar aqui. E outro cara que eu preciso muito declarar... Inclusive, eu deveria declarar essa guerra agora. Aproveitar que Orissa não entra na sua... Tá, esse cara aqui eu tenho que declarar guerra e daqui a pouco, daqui a um ano eu tenho que declarar guerra. Além disso, eu também preciso declarar guerra a Delhi pra tirar malware e tirar esse cara aqui das colisões. Deixa esses exércitos aqui se posicionarem, tá? Imediatamente. E nós vamos declarar nossas guerras, por favor. Ok. Isso aqui é Highlands. Não é um ótimo lugar pro... brigar. É, quer saber? Eu vou até inverter esses caras aqui. Eu quero você aqui. E aqui eu quero... pode ser você. Acho que pode ser você. 4-1-4-1 ou 4-1-1-1? 4-1-4-1, né? Faz mais sentido. Ok. Não, vou vir pra cá. Perfeito. Nós vamos declarar guerra em Delhi. E depois eu vou declarar guerra nesse cara. E então eu preciso cuidar da Transoxiana também. A gente já tá em fevereiro, que é uma porcaria. Acho que coalizões vão se formar, galera. Não tem muito que eu possa fazer aqui. Antes de mais nada, eu quero primeiramente finalizar essa guerra. Perfeito. Agora eu tenho que soltar alguns vassalos. Aqui, se não me engano, tem Bijapur. Tá vendo? Bijapur que eu quero soltar. Vamos lá. Bijapur. O cara é verde igual eu. Fala sério. Liberty Design lá em cima, né? Punjab, até mesmo você. Vou apagar isso aqui. Liberty Design um pouco mais baixo. Eu queria soltar outro ainda, galera. Eu queria soltar o... esse vassalo aqui, ó. Carnatic. Tô com medo disso dar um problema. Deixa eu ver. Tipo, Hour of the Alliance. 32. Ok, eu não vou soltar esse outro lugar aqui, não. Deixa eu olhar uma coisa. Você tem cor... aqui e aqui, perfeito. Quer dizer que eu posso fazer core aqui. Já tá feito core. E nos outros lugares eu não posso, né? É, a minha ideia era entregar essa província pra ele e soltar mais um vassalo aqui. Entregar essas províncias pra ele. Mas eu sinceramente acho que vai me dar problemas. Vamos testar, galera. O outro cara... é esse cara aqui. Ok, dá pra lidar com isso aqui. Ok, Bijapur, eu quero te entregar a Davani Grand Province, a Davani, ok. E pra esse cara aqui, Carnatic, eu quero te entregar a Gucci e isso aqui, o Dayanga, o Day, whatever. Pronto. Isso aqui vai aliviar muito minha overextension. Todo o resto agora eu consigo fazer. Perfeito. Ok. Hora de declarar guerra nesses caras. Vamos declarar. Garre meu Arbonvi. Eles são os principais motivos aqui do declarar guerra. Perfeito. Eles honraram o chamado. 10 de unrest em conduz. Menos reforma, menos progresso na reforma.
Cleric. Isso aqui não é bom. Isso aqui é ok. Isso aqui é ok. Isso aqui... meio meh. Ok, eu tiro a reforma. Eu tiro o progresso da reforma. Vamos ver se isso aqui vai bem, galera. Isso aqui é o lugar que mais me preocupa. Stack wipe. Aqui não foi, né? Aqui não foi. Você faça isso, por favor. Você já tá fazendo aqui. Os caras já estão fazendo aqui. Eu deveria ter 5 canhões aqui também. Eu sinceramente deveria ter 5 canhões. Eu tô acima do meu limite. Posso conseguir mais 2. Eu vou fazer esses 2 canhões então. Já é alguma coisa. Vou fazer 2 canhões aqui pra andar junto com esse exército aqui. Tô começando a precisar de backfire aqui. A gente tá em novembro. Acho que essa guerra aqui vai ser relativamente rápida. Pérsia não é um rival válido mais pra variar. Ok. Agora que isso aqui foi um stack wipe, que é isso? Dress of Three Fates ou Missionary Strength? Eu prefiro tolerância. Eu prefiro tolerância. Acho tolerância melhor. Ok. 14% ali. Os caras estão. Ah, isso aqui é um forte, né? Isso aqui é um fucking forte. E você fez isso. Ok. Em algum momento a gente vai então, retomar isso aí. Você poderia sair daí, por favor? Sai. Deixar de ficar sentado aí. Deveria ter prestado atenção. O líder militar me deixou. Obviamente um que tem siege. Siege bônus. Vamos ver se a gente enrola um cara fantástico aqui ou não. Um, dois. Eu perdi mais algumas coisas ali. Vou fazer canhões. Meu manpower. Oh no. Posso pedir manpower? Não posso. Oh no. That's not good. E você? Quanto de arma profissionalismo? Bem baixo. Okay. Vou fazer mais um líder aqui. Esse que vai ser o senhor Mr. Vini. Bom. Ok. Bom de briga. Excelente. Deixa eu pegar aqui e colocar um líder de siege. Ok, voltei, pessoal. Vamos lá. Por vários motivos você não veio pra cá. Ok. Vou colocar... What? Onde esse cara tá? Ok, galera. Pequenos erros aqui. Tá ok. Esse siege aqui finalmente acabou. Isso aqui. Tudo ali ainda tá acontecendo. Deixa eu colocar vocês dois aqui. Daqui a pouco eu tenho que brigar contra esse cara. Meus vassalos estão suicidando o exército lá. Isso aqui ainda tá em 14% com ele. Uau. Ah, vou ter que declarar algumas guerras agora. Deixa eu vir brigar com esse cara aqui. Economizar manpower, né? Não é exatamente o que eu estou fazendo. Ok. Vou fazer aquilo ali. Isso aqui vai cair, imagino eu. Thank you. Falta isso aqui agora. Tá demorando demais, a gente já tá em outubro. Que é quando o meu tratado de paz com... Não, é novembro. Mais um mês. Que não é o suficiente. Não seria demais tempo. Deixa eu começar a posicionar esses caras aqui em cima. Meu Deus, isso aqui vai demorar demais. Um, dois, três. Isso aqui vai demorar demais. Isso aqui finalmente acabou também. Ok. Vai pra cá. Paz. Grana. E é isso, tchau. Ops, cliquei fora do jogo, galera. Ok, Sandy Extension, obviamente, deveria ter esperado um pouquinho.
pra eu não ficar com esses 5 de Unrest aqui de graça. Mas it is what it is. Isso aqui é um forte nível 3. Eu vou deixar... Vou deixar... 1, 2... É isso. 3. Ok, vocês vão embora. Faltou um cara. Vou atrás dele também. Ok. Vamos subir pra poder declarar guerra nesses caras. Senão, eu estou ferrado. Não vou colocar mim, tá louco? Deixa eu só ver a situação desses caras. Esse cara tá em guerra. Tá defendendo contra o Iêmen. Contra o Iêmen? Iêmen, você... Com Marra e Sistan. Você tá atacando Marra e Sistan, que é interessante. Esse cara aqui e esse cara aqui. Esse cara pode entrar na minha... Na minha colisão a qualquer momento. Infelizmente eu não estou posicionado pra tomar isso aqui rapidinho. E eu acho que eu... Que, uou! Meu caos... Uou! Eu não tenho caos belly contra esse cara. Vocês viram? Isso é muito ruim, galera. Isso é péssimo. Acho que eu deveria declarar guerra aqui embaixo, então. Agora a Orisa, obviamente, entra na guerra. Ok. Ah, mas isso aqui eu tenho quebra de tratado de paz. Tá, eu teria que declarar guerra nesse cara, mas significa Orisa entrar na guerra. Good God, deixa eu ver aqui, galera. Pessoal, tava dando uma olhada aqui. Eu não acho que a coalizão vai se formar, tá? Eu vou ter tempo suficiente pra posicionar meus exércitos lá na Transoxiana e atacar ela. Inclusive de fabricar meu clã com ela, tá? Então nós vamos fazer isso. Uma das coisas que eu quero fazer aqui também é colocar esse cara... Melhorando as relações com meus próprios súbditos. Perfeito, okay. Esses caras trabalhando aí. Estou tentando fabricar um clã aqui em Chandra. Não sei exatamente porquê. Meu tratado de paz vai acabar em 22, né? Por isso. Ok. Já posso fabricar. Perfeito. Maravilhoso. Esse cara de Chandra pode voltar. Deixa eu ver onde mais eu não tenho clãs aqui. Não tenho clãs contra você, Bamanes. Eu tenho uns clãs dos meus vassalos em você. Então não preciso me preocupar tanto. A mesma coisa com esse cara aqui. Eu não tenho clãs, os meus vassalos têm. Okay. Declarar guerra em Ratampur agora, galera. Deixa eu até mostrar pra vocês. Seria bem ruim. Porque isso significa enfrentar Orisa junto. Eu, por enquanto eu não quero perder. Por que você não subiu, caramba? Sobe. Deixa você lá de cima. Tenho que lidar com esse cara aqui. Vamos cuidar disso aqui. Nossa, só. Rebeliões por todos os lados. Principalmente enquanto eu tiver essa overextension alta dessa forma, eu provavelmente vou ter rebeliões. Menos 2 National Unrest me parece ok. Tá, tenho 2 rebeldes ativos: Malawani e os outros caras. Eu deveria cuidar desse cara aqui. Deixa meus vassalos cuidando disso bem, isso vai demorar muito mais, né? Nossa, sério. Mano, caia. Não tenho tempo. Próximo tratado que vai expirar vai ser de Chandra em 2 anos. Okay. Come on! Outbreak Disease é sacanagem. Não quero. Fazer cliques aqui, eu gostaria na verdade de ter mais instabilidade. Ok, finalmente. Esses caras têm 2 canhões e 18 homens de frente. Isso aqui não seria o suficiente pra ganhar de você, certo? É, definitivamente não. Construir, eu acho que eu tô longe do meu force limit, né? A impressão que eu tenho. Eu vou construir alguns soldados aqui.
E eu vou usar esses caras. Eu vou conseguir até mais, inclusive. Eu vou usar esses caras pra combater os outros. Né? Vocês. Pronto. Só pra não ficar muito acima do limite. Na verdade, eu ganhei Force Limit com isso. Ah, não deveria ter deletado, então. Já foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto. Agora sim. Excelente. Local Tex. Vou lidar com isso aqui. Temos sua habilidade ou legitimidade? Legitimidade. Acabei de evoluir, de subir minha estabilidade. Seria bem ruim perder. Cara, você é o cara com mais manuver? Não, não é. Eu quero o cara com mais manuver. Além disso, eu vou rolar mais um líder. O super soldado sumiu. New Super Soldier. É ele. Pum. Não, vamos tentar de novo. Você consegue mesmo. Agora vai. Agora vai. Oi, New Super Soldier. Agora vai, galera. Pum. É, desisto. O cara não quer. O cara simplesmente não quer. Deixa eu roubar esse cara aqui. Pior que eu acho. Ah, não. Você tá em Farmlands aqui. Farmlands é bom também. Pera aí. Meu tratado de paz com o Dengue acabou? Tô começando a ficar preocupado agora. Dengue é você. Ok. Não. Meu tratado de paz não acabou. Não. Montanhas. Oh, God, eu não fiquei. That's not good. Nenhum é forte, certo? Vem pra cá. E vocês dois subam. Sobe, porque nós temos que lidar com um cara lá em cima. Mano, guys, tenho que atacar a Transoxiana. Mais cedo possível. Inclusive, eu acho que eu vou, talvez, atrás do forte dela agora. Vai, não. Eu tenho menos de um ano pra poder declarar guerra nesse cara. Que agora é aliado com meio mundo de gente, inclusive com você, né? Ok. Tratado de paz, meu aliado. Eu acho que o único cara que eu não tenho tratado de paz que poderia se unir à coalizão é você e você agora. Sinceramente, acho. Eu tenho que dar manutenção no meu tratado. Se eu der manutenção no meu tratado, tá ok. E daqui a pouco eu vou poder declarar guerra em você. Você é aliado de Vidjanigar. Vai ser uma guerra bem grande, né? Vou ter que enfrentar você, Vidjanigar e Ratampur. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vidjanigar tá bem? Provavelmente está, né? Vamos olhar. Não é meu rival mais? What? Vidjanigar não é meu rival mais? Tem 27k de regimento só. Uau! Eu realmente fiz um estrago neles. Vou pegar isso aqui. Meu Deus, tô perdendo tempo. Tô perdendo tempo aqui e vou perder mais tempo lá em cima. Tem isso. Nível 2 de 10 canhões. Ok, esse cara aqui tem 5 regimentos, tá indo mais um, 6. Tá com 5 canhões também. Mais 5, 10. Você vai. Você fica aqui. Agora sim. Cara, realmente tá faltando líderes aqui. Deixa eu rolar mais um.
Siege Guy. Siege Guy, certeza. Trade Siege, calma. Um. Não. Vamos lá, Trade Siege, agora vai. Trade Siege Guy. Deus do céu, desisto. Hein? Mais alguém não é mais rival válido pra mim. Agora só tem os otomanos e mim. Não, não quero. Não quero pegar esses caras como rivais, não. Não é uma boa ideia. Vou ver aqui com quem que falta eu ter Caos Velho. Bamanes, talvez. Bamanes foi totalmente obliterado por esse cara, né? Bamanes, você gostaria de ser meu vassalo? Aparentemente não. Deixa eu ver onde você tem clãs. Cores, na verdade. Então, core aqui e um core aqui. Poderia te soltar como vassalo, a quantidade de territórios que eu poderia pegar. É muita coisa, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É muita coisa, uau! Deixa eu fabricar um clã em você. E eu disparar tudo. Ok? Meus cores terminaram. Perfeito, ok. Declarar essa guerra aqui, somente Fars vai vir, o que é melhor ainda, ok? Você vem aqui pra tal, você vem aqui que é um forte, certo? Que tá sem garrison, deveria ter prestado atenção nisso. Você vem pra cá pra dar respaldo tanto pra esse cara, quanto pra esse cara. Okay. Que pena. Não cheguei aqui a tempo. Que pena. Vontade que eu tenha de clicar aqui. Pedir pra um dos meus caras, pode ser você, segurar isso aqui. Provavelmente você tá ficando bem negativo, certo? Yep. Não bem, mas negativo o suficiente. Você tem alguma grana aqui, ok. Meu advisor morreu. Whatever, pode ser o cara do Spy Network Construction. Deus do céu, de novo meu Wari. Assim tá melhor. Aqui tem esse cara aqui, tem que tá com 3 canhões só. Ok? Chamar e Farz entraram na aliança militar. Ok. Preciso que essas coisas caiam rapidinho. Mais alguém te declarando guerra? Não, só eu. Okay. A capital dele já vai cair. Ele não tem muito exército, então provavelmente ele não vai ficar brigando comigo, não. Esse cara aqui tem alguns canhões também. Interessante. Que é isso? Copim Bamanes. Eu realmente vou ter que cuidar disso aqui. Exército, eu estou acima, 2. Exatamente esses dois regimentos aqui. Tchau, pronto. Uau, estou fazendo 9 Ducatos? Uau. 9 Ducatos é bem considerável. Isso aqui é um forte nível 2, ok. Que exército que eu vou enfrentar? Esse 6k aqui, tá perfeito. 6k de exército eu enfrento. Rumo ao legalismo? Eu que gosto dessa ideia. Yep. Parece que 20 pontos é melhor. Vou pegar isso aqui. Porque aquele cara é um cara nível 2 mais barato. Por 2 Ducatos. Vale muito a pena. Quantos anos esse cara tem? 30. Ainda vai viver muito tempo, ok. Definitivamente vale a pena. Um pequeno carpet seed aqui.
Tá virando uma bagunça, né? Já a gente vai lidar com aquilo ali. Quase em 22. Você em outubro, ok. Eu realmente preciso acabar com essa guerra aqui rapidinho. Preciso que a capital dele caia. A capital dele caindo, ele já vai provavelmente se entregar. Isso aqui é um forte? É, isso aqui deveria estar sendo segurado por Bijapur, sei lá. É, Bijapur não. Na verdade, isso aqui deveria estar sendo segurado por você. Que é você que eu tô querendo cuidar primeiro. Come on, lugares, caiu. Esse cara tá fazendo uma zoeira gigantesca ali também. Ainda tem Fars do outro lado, que é uma porcaria. Vocês, vocês. Você, você, você. Eu realmente não gostaria de fazer isso. Eu gostaria de acabar a guerra. Você tá com o máximo. Ok, let's go. Preciso que isso aqui caia, é isso que eu preciso. Ok, caiu, boa. Já se entrega? Acho que já, né? Provavelmente já. Grana, War Reparations e anule seu tratado com, sei lá. Você é aliado com Chagatai, se não me engano, né? Fars e Gazimuk, que você é inimigo de Uzbek. Eu posso anular seu tratado tranquilamente com... Ué, você não é aliado mais com Chagatai? Não, você é aliado só com Fars, porque os outros caras desonraram. Ok, ok, ok. Então, na verdade, me dê... Me dê essa província aqui. Eu não quero ficar tendo que pegar esse forte aqui sempre. E talvez Merv também. Pronto, me dê essas coisas. Coalizão não vai me atrapalhar muito, é isso. You are happy, né? Ok. Não sei porque ele tem acesso militar com esse cara, mas ok. Ok, é isso. Tchau. Thank you. Deixa eu reunir esses exércitos lá embaixo agora. Você. Impressão que tá faltando alguém. Mas ok. Vocês venham pra cá. Você venha pra cá. E você também vem pra cá. Ok. Perfeito. Além disso. Definitivamente, eu não vou colocar esses caras como inimigos. Vou fazer esses cores aqui. Perfeito, galera. Galera, eu vou encerrar esse episódio, tá? Próximo episódio, nós entraremos em guerra com esse cara aqui. O que significa entrar em guerra com Vijayanagar, com Orissa e com Ratanpur? Orissa também? What the fuck? Sério? Que você conseguiu também fazer uma aliança com Orissa? Tá, eu não sei o que é pior. Talvez nós entraremos em guerra com Ratanpur. Então, Ratanpur, esse cara e Orissa. É isso. Meu nome é Waka. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.